Marchinha com a XJ, hein? É nada. Moleque! Ai, ai. Nossa, é só moto alta, hein? O povo tá adquirindo bastante moto alta. Vemos um gatinho ali. A Lander. A irmã. Só que essa daí é preta e vermelha. Olha o busão querendo bater na traseira do Citroën. Vamos raspar a pedaleira. Então vai. Ih, motoboy, não tem seta não, meu filho. Não tem seta não. Ai, top speed na Lander, hein? Meu, tem muita torque essa moto, ó. 112 em quarta marcha. Eita porra, estão parafusando um bagulho ali que deu até um susto. Acho da hora o pneu dela traseiro gritar. Eu só não vou fazer isso porque tem uma motoca aí na nossa bota. Ai, ai, como é bom brincar às vezes, né? Fazia tempo que eu não brincava assim. Mas como diz o ditado, quanto mais você brinca, mais perto do chão você fica, Glauco. Ah, eu sei mais. Mas eu adoro minha motoquinha no Landinho. Só nos quebrou. Olha a arrancada dela, meu. Vai, palha, fica ou vai? Eu fico ou vai? Eu fico ou vai? Eu fico ou vai? Olha o cara entrando na contramão, meu. Só na derrapada. E aí, chicletinha? Lá na minha vila, lá antigamente a gente chamava bis assim, lead, nem tinha lead, né? De chicletinha. Porque era um negocinho muito pequeno.
balançando. Tá dando nó nas tripas, meu. E aí, meu filho? Bom, galera, vou ficando por aqui. Forte abraço a todos. Fiquem com Deus. Fui! Não esqueçam de dar o like e curtir. Deixem seu like, curtam o canal. E compartilhem com todo mundo. É isso aí, galera. Forte abraço. Fui!